Salve, salve, rapaziada! Como é que vocês estão? Tudo na paz, tudo de boa? MMA novamente. É o seguinte, galera. Hoje eu vim fazer um videozinho falando sobre ele. Essa construção aqui. Você sabe que construção é essa? Você conhece essa construção aqui? Você conhece? Ah, é a Carreta Furacão? É o Zero Bragador? Não, vamos falar sobre ele. Note! Muitas pessoas têm dúvidas sobre ele. Eu vim trazer um pouco mais sobre como você vai upar e como é que você vai colocar os seus trabalhadores aqui e para evoluir o Node mais para frente. Evoluir bem o seu Node, né, mais para frente. Se você quer saber mais um pouco sobre isso, então acompanhe o nosso vídeo. E não se esqueça, se inscreva no canal, deixe o seu like e acompanhe as nossas lives. A gente faz segunda, quarta, sexta e sábado, tanto no YouTube como na Twitch, das 21 horas, horário de Brasília, às 00. Tamo junto, é nóis. E bora pro vídeo! Node, galera! É, esse vídeo muita gente me pediu, então bora falar sobre ele. Primeira coisa do Node que a gente tem que saber é que ele não é uma coisa fácil de upar. Ele não é uma coisa que tem nível baixo, então ele é demorado e tem nível alto. Como eu faço para me ver o nível do Node? Primeira coisa, do lado aqui você vai ter o nível seu atual e a porcentagem que você está atual. E aqui ele tem todas as funções, tá vendo? Todas as funções. E aqui eu quero, vamos falar sobre um pouco. Eu no meu nível 10 atual, eu tenho 5 nós e posso colocar 8 trabalhadores. 8 trabalhadores estão trabalhando no momento. Eu estou com 4 complete talks, que eu vou ver o que é isso lá. É, quando ele marca aqui, você já dá uma olhada para ver se ele completou algum. Se tiver completou algum lá dentro, ele vai mostrar aqui. Esse anciente aqui, o que, que ele é? Nada mais é do que uma enquetezinha que vai aparecer lá, você clica e ele vai pedir para você clicar nas fotinhas dos anões. E ele vai lá ter uma sequência de cor e você vai ter que colocar a sequência de cor do anão. Se aparecer, eu mostro para vocês, mas a princípio no vídeo não vai colocar. É, esse aqui eu não sei de cabeça o que, que é. E esse aqui é para você coletar alguma coisa. Aqui no mapa, de vez em quando aparece algumas coisas que você vai clicar e coletar. Que é o exemplo, como tem dois, provavelmente vai ter dois para mim coletar. Eu vou clicar lá para vocês. Outra coisa referente, vocês têm que entender, é como é que funciona o nível e barra quantidade de trabalhadores que ele tem. Então vamos lá. Se a gente observar, o nível 1, são do nível 1 ao 2 é 3 nós e vai variação de 5 para 6 trabalhadores. E aqui você vai jogando para trás e vai vendo tal e tal. E olha que legal, olha até que nível que vai. Até nível 99. No nível 99 você terá 10 pontos de nós, você poderá colocar 18 trabalhadores. E esse Howard mais, desculpa, eu não sei o que que é, mas eu vou tentar descobrir e mais pra frente eu falo sobre ele. Então vamos lá, vamos entrar no nosso Node, né, que é como se fosse um acampamento extra, eu acho assim, uma expansão do acampamento, aonde você vai buscar materiais, né, específicos nesse local. Então aqui é o meu acampamento, eu vou estar invadindo alguns outros locais e vou estar pegando alguns materiais e vendendo para algum, comprando e tal. Mais para frente vai vir um sistema de carroça. E essa carroça também vai fazer umas mudanças também, tá? Então, primeiro de tudo, como é que você vai estar funcionando esse node? Primeira coisa é você vir e tá acrescentando. Vamos falar nó. Então, um nó vai vir para cá, que vai vir para cá. Quando nasceu, eu tenho 5 nós, né? Então, primeiro nó, segundo nó, terceiro nó, quarto nó, quinto nó. Por que que eu fiz essa sequência? Porque apareceu esse nó especial, tá? Esse nó especial é sempre quando aparecer, pare o que você está fazendo e venha fazer esse nó, que o drop aqui é muito bom. Ele vai me dar 7 desses saquinhos, e esses saquinhos vem material bom. Mas fora isso, o que que tem de interessante aqui, ó? O que tem de interessante é Gold Coins, Ancient Tablet,
É isso, mas, né? Sem tablet, que fala. Eu acho que é isso. entrada de boss, material, tem aqui chacatos mexantes internautas, não sei o que, não sei o que. Tem vários materiais, você pode vir aqui e vai estar coletando o que você mais quer, tá? Quando você encaixa um nó, por exemplo, aqui ó, vou mostrar pra vocês. Ah, eu puxei o nó aqui e... não coloquei, mais fácil. Eu puxei o nó aqui e quando eu cliquei, aqui tá um trabalhador pro nó. E no nó eu vou acrescentar um outro trabalhador, que ele vai estar pegando, algum material. No caso, eu escolhi para ele pegar aqui entrada de boss. Então eu seleciono o trabalhador e você observa que ele também tem experiência de Gigante Hate, 20%. Significa que ele vai estar aqui e ele vai estar upando ao mesmo tempo. Meu trabalhador também vai estar upando, legal? E aí você vai precisar do material aqui do lado, que é um trabalhador. Vamos precisar de food e consome também uma flor. No caso, como não tem flor, eu não vou poder colocar ele de novo aqui. Eu vou ter que farmar uma florzinha para colocar. Mas eu pegar e colocar. Lembra que eu falei sobre a mãozinha que tinha drop? Então, nos mapas vai aparecer essa mãozinha aqui, ó. Aí é só você clicar nela que ela vai te dar algum drop bem aleatório. Tá? Tem uma bem no cantinho aqui. Ó, uns drop bem aleatório mesmo. Como era dois, não tem mais. No, de vez em quando aparece aquela opção dos anões que eu falei pra você, que você vai ter que fazer essa enquete, né? Passa pra cá, clica aqui e vai seguir a sequência que ele vai estar pedindo lá pra liberar o nó. Se você não liberar o nó fica travado e você não farma. Por exemplo, se o nó tiver aqui, você farma só até aqui. Daqui pra cima, se você tiver nó, agora vamos dar um exemplo. Se apareceu aqui, ó, um anão desgramado travando meu nó. Se eu não fazer essa, não liberar o nó, fazendo essa enquetezinha ou a questzinha que ele pede, que é bem simples, que é só clicar nas fotinhas, eu travo todo o meu nó, porque se tiver aqui eu não vou farmar, aqui eu não vou farmar, aqui eu não vou farmar. Então fica sempre atento no Node para ver o que você vai estar fazendo, beleza? Outra coisa, para você upar o nó, o Node, né, o Node mais rápido, o ideal é você estar sempre colocando para ele buscar alguma coisa, tá? Não só pegar dinheirinhos, mas buscar alguma coisa. Quanto mais coisa você estiver fazendo no nó e quanto mais trabalhadores você tiver dentro do nó fazendo alguma coisa, você está upando mais rápido o nível do seu node. E quanto mais nível rápido você upar, mais nó você vai liberar, mais trabalhadores você vai liberar para colocar aqui. Legal? Então, como eu tinha falado, para frente vai vir uma carroça. E essa carroça vai servir para você ir numa cidade, pegar um material que custa X, levar até outra cidade e vender por 2X, ou 3, ou 4X. Depende de como vai estar o valor daquele item que você está buscando. Beleza? Mais um pouco falando sobre o nó, os nós, né? É muito interessante também a gente estar dando atenção. Vou dar ênfase a esses nós especiais, assim que eu quero dizer. Porque aqui, galera, esses nós especiais, ele não aparece toda hora. Então, quando ele aparecer, tente já vir fazer, porque os drops são muito bons. Meme, mas os drops aqui não parece que são tudo isso. Por que eu vou deixar o meu trabalhador aqui, sendo que eu posso estar deixando ele farmando lá? Eu vou ganhar mais dinheiro lá. A gente está no começo do game. O nó, atualmente, o node, ele não tem tanta não posso dizer urgência. Ele não é tão poderoso agora, né? Mas com a vinda das novas atualizações, as coisas que vão vir, a quantidade de drop que você vai conseguir aqui é muito, muito grande. Então, por isso que tem que existir a atenção pro nó, pro node, tá? Tem que dar essa atenção aqui, sim. Aí, meme, eu preciso deixar todos os meus trabalhadores aqui? Faz a divisão. Se você tem 10 trabalhadores, coloca 3 para ficar aqui direto e vai pegando os drops de pouco em pouco. Depois você vai evoluindo os trabalhadores. Ah, de 3 coloca 4, de 4 coloca 5, de 5 coloca 6. E você vai upando aqui devagar, mas você vai upando. Legal? Então essa atenção tem que ter aqui, sim. Porque você deixar o node para trás,
você vai tomar um prejuízo talvez no futuro, porque vai vir umas coisas muito interessantes para cá. Legal? Então, se você gostou desse vídeo, não se esqueça, se inscreva no canal, deixe seu like e deixe um comentário aqui para me motivar a trazer cada vez vídeos para vocês, melhores, com mais qualidade e no crescimento. E eu também vou pedir uma força para você, mesmo que você não assista live, no link da descrição tem o meu canal da Twitch, clica lá, só se inscreve lá para dar uma moral que eu tô buscando, tentando buscar um contrato lá. E, querendo ou não, me assista também umas livezinhas, troca uma ideia comigo, quero conhecer mais os meus inscritos, saber como eles estão tendo as suas evoluções e como eles estão evoluindo cada vez mais. Legal? E é bom ter um debate, porque às vezes eu falo uma coisa, a galera fala, puta mesmo, você podia ter falado diferente, ou o que você falou eu não entendi, e nas lives eu posso estar auxiliando você e tirando essa dúvida que talvez tenha ficado. E também no link da descrição tem os canais, o canal dos parceiros. Se você puder colar lá, se inscrever no canal do pessoal e falar, pô, vim pelo MM, qualquer vídeo deles, eu vou dar uma moral pra vocês também. Legal? E no futuro, só Deus que sabe, mas a meta é sempre crescer, evoluir com vocês. Pode ser no Black Desert, pode ser em algum jogo que vai ser lançado. E eu sempre vou manter essa alegria, essa maneira de fazer o vídeo pra vocês, pra deixar cada vez mais esses vídeos melhores pra vocês. Beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo, é nóis! E fui!